Olá pessoal, espero que estejam bem. Muitas pessoas me pediram vídeos sobre a cidade de Ourinhos, aqui no interior de São Paulo, os pontos positivos e negativos. Já fiz o vídeo da primeira impressão sobre Ourinhos, grato pelas informações que vocês me passaram, o seu ponto de vista. Hoje vai ser o vídeo completo sobre os pontos positivos e negativos de viver nessa bela cidade. A história conta que um rico morador vindo de Santa Cruz do Rio Pardo. Adquiriu uma vasta gleba de terras, quase a totalidade do atual município de Ourinhos, tendo loteado a parte central da cidade e doado terreno para a construção de um grupo escolar e de uma igreja. A cidade de Ourinhos foi fundada em 13 de dezembro de 1918 e chega aos 102 anos em pleno crescimento. Segundo estimativas, Ourinhos possui mais de 115 mil habitantes. Cidade muito bem arborizada e há diversas áreas rurais, como sítios, chacras e pousadas. O nome Ourinhos é uma referência ao antigo município de Ourinho, hoje Jacarezinho, no estado do Paraná. Outra possível origem do nome está no brasão da cidade, onde há um triângulo de ouro contornado por faixas brancas que representam os rios Pardo, Paranapanema e Turvo. Como chegar? Ourinhos fica distante 373 km da cidade de São Paulo pela rodovia Castelo Branco e depois pela BR-374. Dependendo do trânsito na saída de São Paulo, o trajeto irá durar 4 horas e 30 minutos. O valor do pedágio só de ida é de R$ 90,00, mas compensa, pois as estradas estão muito boas e sinalizadas. Se preferir ir de ônibus, o valor da passagem é de R$ 140,00 só ida e demora em torno de 6 horas. Saúde Pública. Na cidade tem OBS, em vários bairros e UPAs em algumas localidades. O Hospital da Santa Casa, que é regional, atende cidades do entorno, inclusive pequenas cidades da divisa com o Paraná. A Santa Casa atende o SUS, mas através de encaminhamento das UPAs, quando a UPA não tiver condições de atender alguns procedimentos. A Santa Casa está sobrecarregada e desta forma o atendimento é lento ainda mais em determinadas especialidades e em determinados surtos de doenças. Há várias opções por rede particular de muito boa qualidade. Transporte. A população não está satisfeita com o atendimento do transporte público na cidade. Ônibus não estão em bom estado de conservação e apesar de ter uma boa malha para atender os bairros, são frequentes os atrasos. Eu quero te mostrar a rodoviária da cidade agora. Este é o terminal rodoviário de Ourinhos. Fica aqui numa praça, bem arborizada. Tem os banquinhos aqui. Eu vou virar a câmera para mostrar para vocês lá dentro. Aqui tem um estacionamento ó, gratuito para vários carros. E aqui é a entrada da rodoviária. Não está escrito nada, mas deve ser a rodoviária. Aqui é o ponto de parada. Onde ficam os táxis, embarque e desembarque. Ali tem o centro de informações turísticas. Aqui tem livraria, algumas lojinhas. Uma das coisas que precisam melhorar aqui é o piso o piso está soltando aqui, é até perigoso você cair. Aqui ficam as empresas, algumas empresas que atendem a, a região tem um restaurante ali, uma lojinha, tem um posto da polícia militar lá em cima, tem um pé direito alto iluminada, locais para espera aqui e aqui atende várias cidades da região e também de outros estados e aqui é a área de embarque e desembarque. Os sanitários, arrumadinho, limpinho, aqui é a área de embarque e desembarque. Então essa é a rodoviária de Ouriço. Trabalho. O forte da economia da cidade é o setor de comércio e serviços. Há poucas indústrias na cidade. A maior empresa é a usina São Luís, que produz açúcar, etanol, energia e derivados. Emprega vários moradores da cidade. Mas é uma cidade bem limitada em termos de empregos para quem deseja seguir uma carreira profissional em outros setores da economia. E se você ainda não é inscrito no Canal Mais 50, por favor, faça agora, é muito importante para a sua qualidade de vida. Afinal, eu falo somente de coisas boas para a melhoria da sua qualidade de vida. E não deixe de me seguir no Instagram, lá estou como sou mais 50. Conteúdos diários exclusivos somente para você. Muito grato. Comércio. A cidade tem uma rede comercial diversificada, inclusive é o polo comercial de várias cidades ao redor, inclusive da divisa com o Paraná. O Ourinhos Plaza Shopping conta com grandes marcas e redes de departamentos. Ótimas salas de cinemas e bons restaurantes, tendo um comércio muito forte e pujante. Segurança Pública. É uma cidade que oferece uma boa segurança para a população. A cidade é monitorada por câmeras e sempre vemos policiamento nas ruas. Eu me senti bem seguro caminhando pela cidade, mesmo à noite. Como eu sempre falo, procure morar nos melhores bairros para uma melhor segurança. Custo de vida e alimentação: a cidade tem um custo de vida baixo, uma quentinha em torno de R$19,00 e pratos executivos por R$30,00. Como sempre, em toda cidade que visito, faço uma pesquisa de 25 produtos da Cesta Básica. Em Ourinhos, a pesquisa foi feita em abril de 2023, com valor de R$ reais, um pouco superior ao valor cotado na vizinha Santa Cruz do Rio Pardo. Possui grandes redes de supermercados como Pão de Açúcar, Amigão, Atacadão e Max Atacadista. Entretenimento: Ourinhos é uma cidade turística, mas há várias opções de entretenimento para a população, como praças, parques. Uma vida noturna com bares tocando músicas ao vivo e muitos bons restaurantes. Os principais pontos turísticos são a Catedral do Senhor Bom Jesus é a principal igreja da Diocese de Ourinhos. Por dentro estão instalados vitrais com as imagens de pessoas importantes da história bíblica. Parque Ecológico Bióloga Tânia Mara Neto Silva, um lugar que preserva a pequena parte da Mata Atlântica para você fazer trilha e observar alguns animais. Parque Olavo Ferreira de Sá, o local onde é realizada a feira agropecuária industrial de Ourinhos, a FAP, durante o ano fica vazio, mas você pode aproveitar o espaço para fazer piquenique, ensinar as crianças a andar de bike, enfim, tem momentos de lazer em família. O Parque do Centenário ou o Lago do Royal Park, um espaço com pedalinho, várias mesinhas para você passar a tarde e a noite lá e tem uma pista de caminhada infraestrutura. É uma cidade que oferece uma ótima infraestrutura, ruas e avenidas bem cuidadas, sinalizadas, iluminadas, ciclovias em alguns pontos da cidade, vários provedores de serviço de internet, entrocamento rodoviário com grandes rodovias que facilitam o acesso para cidades importantes, inclusive as do Paraná. Uma ampla rede de prestação de serviços em todas as áreas. Educação. No geral, o ensino público não é bom mas algumas escolas públicas muito boas. Mas é servida com ótimas escolas particulares, inclusive faculdades presenciais, como a Estácio e o Centro Universitário Unifil, com vários cursos. E a FATEC de Ourinhos, com curso na, na área de agronegócio, análise de sistemas, ciência de dados, gestão empresarial, jogos e segurança da informação. Moradia. Como eu sempre digo, escolher os melhores bairros da cidade garante mais segurança e facilidades. Os melhores bairros para morar em Ourinhos são o Jardim Paulista, Jardim Tropical, Nova Ourinhos, Vila Soares, Jardim Santa Fé e no centro. Para alugar imóveis nesses bairros, o valor está em torno de R$ 3.600 para o imóvel de três dormitórios. Para comprar nesses bairros, em torno de 800 mil reais. Hospedagem. Não há muitas opções de hospedagem em Ourinhos, já que não é uma cidade turística. Mas os hotéis que existem são muito bons, com diárias entre R$ 174 a R$ 300. Reais. Eu fiquei hospedado no Hotel Pousadorinhos e super recomendo. Procure opções por temporada usando, por exemplo, a plataforma Airbnb. Limpeza. É uma cidade muito bem cuidada, sempre vemos garis limpando e a população contribui não jogando lixo nas ruas. Praças e parques com jardinagem bem cuidados. Enfim, dá gosto de caminhar pela cidade. Ações sociais. Eu não encontrei informações a respeito. Eu irei deixar nos detalhes deste vídeo o link da Prefeitura para verificar o que é oferecido para a população mais carente. Clima. Em Ourinhos, o verão é longo, quente, abafado e de céu quase encoberto. O inverno é curto, agradável e de céu quase sem nuvens. Durante o ano inteiro, o tempo é com precipitação. Ao longo do ano, em geral, a temperatura varia de 15 a 31 graus e raramente é inferior a 11 ou superior a 35 graus. E agora, como eu sempre faço, vamos lá para as minhas considerações finais, baseado no meu ponto de vista e nas informações coletadas de vários moradores locais de Ourinhos. Primeiro, com relação ao estudo. O ensino fundamental é muito bem avaliado aqui na região, né? tanto ensino público quanto privado. Escolas superioras, tem as escolas profissionalizantes também, que vale muito a pena. O ensino superior, tem algumas escolas de ensino à distância aqui na cidade, também tem escolas físicas. Eu estou colocando o nome das cidades aí, eu coloquei na área de educação para vocês darem uma olhada. É, e tem várias cidades aqui ao redor com ensino superior muito bom também. Com relação ao trabalho, é a mesma coisa, né se vocês não conseguiram emprego aqui na região ou na cidade, na região tem várias cidades, inclusive fica muito próximo aqui da divisa com o Paraná, que tem também bastante opções. É, com relação ao empreendedorismo. Uma coisa importante que eu sempre falo é procurar o Sebrae da cidade, né? para verificar quais são as oportunidades de empreender aqui na região, já que Ourinhos é uma cidade que está em franco crescimento. Para se aposentar, com certeza é uma cidade que eu moraria. Né? Tal as facilidades com relação à parte de saúde, à é, parte de... É, da tranquilidade da cidade, uma cidade calma, tranquila, sem barulho, com muito verde, muito arborizada, com custo de vida bastante factível também, vale muito a pena morar em Ourinhos. Então, no geral, eu realmente eu aconselho a vocês viverem aqui em Ourinhos, nessa cidade maravilhosa. Eu fico por aqui pessoal hoje, espero que tenham gostado desse conteúdo, se sim, deixe seu like. Faça os comentários, compartilhe esse vídeo. Se você já morou em Ourinhos ou se mora em Ourinhos, por favor, deixe seus comentários. É muito importante você compartilhar o seu ponto de vista. Um forte abraço a todos de Masmoura, do canal Mais 50, dessa maravilha de cidade que é Ourinhos. Tchau, tchau pessoal!